que é? Ah, não vi. Aonde? Não vi. Nossa, que silêncio tá aqui, cara. Nem parece. Nem parece que tá uma série. Essa trilha aqui é muito gostosa. Muito sossegada. Não. É, eu não fui reto, mas diz que se você for reto, está lá no Jonas. É, opa. Mas aí pega a Serra da Coleta lá. Um pouquinho menor que o Morro Alto. Por reto ali na Bicruzação. A gente vai pegar o rio, né? Dá, mas dá pra passar pela aqui, ó. Tem água aqui, ó. Dá também, mas você tem que tomar cuidado com aquela pedra ali. Dá pra passar. Tem uma pedra ali. Não, eu sei. Eu sei. Ah! Eu não, vou forçar pra cair. Ai. Por aqui, ó. O que que passa, ó?